Olá, eu sou Mariana Carvalho, médica fisiatra e estou aqui no Instituto Médico Ativitar para conversar com você sobre o bruxismo. Você sabe o que é o bruxismo? O bruxismo, ou o hábito de ranger ou apertar os dentes, é uma causa muito frequente de dor na face e na região cervical de muitas pessoas. E isso pode ocorrer por um excesso do tônus, o aumento da força da musculatura mastigatória, principalmente o masseter e o temporal. E isso pode levar a problemas da oclusão dentária, a desgastes dentários e vir a necessitar muitos tratamentos ortodônticos e estéticos reparadores. Essa hipertonia pode muitas vezes não ser suficiente com um tratamento de placas relaxantes miofaciais. E aí, nestes casos, a intervenção fisiátrica com aplicação de toxina botulínica vem a reduzir esse tônus aumentado na musculatura e trazer conforto e qualidade de vida para você. Portanto, se você sofre de bruxismo, já tentou alguns tratamentos conservadores sem uma eficácia considerada, busque um fisiatra e faça a sua avaliação.